Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything. I like the way you're thinking. I don't really care about the music on the dance floor. Oi, oi, gente! Olha os puxarinhos dando um oi pra vocês. Tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. Tô começando mais um vídeo pra vocês. Mais um vídeo aqui pro canal. A gente começou o vídeo, não esquece que tem você. Inscreva-se se for novo e vem seguir pelo Instagram que fica passando na tela pra vocês, tá bom? Começando mais um vídeo pra vocês, agora é cedinho. Hoje realmente é cedinho. Toda vez eu venho aqui, agora é cedo. Aí depois eu lembro que não é cedo é nada, né? Mas hoje realmente é cedo, a gente tá saindo pra me fazer meus exames, emprego novo. Confesso que no início eu tava com muito medo, agora tô bem mais animada. Gente, eu acho que eu gosto de acordar cedo, sabe? Só que eu tenho um problema. Eu gosto muito de acordar cedo, só que se eu não tiver um compromisso, igual antes, como eu tinha aquele compromisso de estar no serviço, gente, eu era uma pessoa que quase nunca chegava atrasada. Não é me engabando, não, mas deixa eu me engabar também. Eu era uma pessoa que quase nunca chegava atrasada, faltava. Então eu era muito certa com as coisas, muito pontual. Eu era não, eu sou, né? Então eu gosto de acordar cedo, de ter esse compromisso. Só que quando eu não tenho o compromisso em si, eu não consigo levantar cedo não, minha filha. Eu fico na cama até tarde. Aí o que que acontece? Depois eu fico me sentindo a pior pessoa do mundo, porque eu fiquei na cama até tarde e não consigo. Tipo assim, se eu não tiver igual, se eu tiver um emprego, eu tenho que ir lá bater ponto. Eu vou numa boa, levanto cedo. Lógico, tem dia que a gente tá mais cansado, tem dia que tá menos. Mas se eu não tiver um compromisso, um negócio ali pra eu fazer, eu não sei sair da cama cedo. Mas tá tudo bem também, né? É eu sendo eu. Mas enfim, vou tomar meu café aqui pra gente poder ir lá. O marido vai me levar aí, fazer exame, fazer o que precisar fazer, né? Abrir conta, essas coisas. E é isso, bora lá, partiu. Estou animada. Gente, marido fez o café da manhã pra mim. Pão na chapa, vocês estão servindo? No caso, a chapa é uma frigideira, tá, gente? É. Mas, pão na chapa, vou sentar aqui pra comer. E ele vai organizar a cama pra nós. Gente, olha como a minha dona, gente, sendo lá dela, nem mexe com a gente, comendo. Ele achou o mundo da paz, né? Who got my attention? So you were saying, oh no, I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh baby, you are something special, I'm sure. Everything makes total sense when you're next to me. Aqui, ó, bonitinho. E daí já começa amanhã. Aí hoje falta só mesmo passar no banco, né? Abrir tudo pra encerrar, tá tudo ok. Eu já tô voltando pra casa. E é isso. Amanhã inteira na rua. Mas consegui resolver, tá bom. Gente, chegamos. E eu já tô mastigando.
Hoje não é do almoço. Nós aproveitamos passar no banco pra já resolver tudo, né? Aí nós chegamos. Almoçando na casa dos outros de novo. Nós come daqui. Nós vamos aproveitar pra serrar o rango, né? Chegou na hora, né? Batata frita. Tem coisa melhor. A Rafa já almoçou. E é isso. Bora. Gente, olha que delícia esse ventilador. Adivinha, cheguei aquela hora, almocei na sogra, né? Pra variar. Peguei o rango lá hoje e cheguei aqui na minha casa. A Rafa já tava saindo pra ir pra escola, mas já tava levando ela, porque aquela hora tava na hora. Nós chegamos tarde mesmo, que garra um pouco no banco. Mas dormi, gente. Eu não gosto de dormir de dia, eu contei pra vocês. Porque eu sou no Instagram, que eu não gosto de dormir de dia. É, eu fico evitando, só que hoje eu não aguentei. Eu capotei. Capotei ali, dormi, apaguei mesmo. Meu Deus. Mas enfim, já reagi de novo, já tô de pé. Coloquei ali um cafezinho, né, minha filha? Porque um cafezinho vai bem qualquer hora, meu chafezinho. Daí vou tomar um cafezinho e vou pra edição de um vídeo. Vou arrumar a capa do vídeo de hoje. E é isso. Tenho que limpar o canto da Mora lá no quarto da Rafa, que não limpei. Então, ainda tem umas coisas pra fazer por aqui hoje. Vocês vão acompanhando por aí. Mas foi basicamente esse o dia, gente. Resumo do dia, que não fiz quase nada, né? Mas enfim, deu tudo certo. Graças a Deus. Gente, olha este soninho gostoso. Meu Deus, chega até encolhidinho. Mas até que o zóio é aberto, ó. É até com preguiça mesmo. Credo, que preguiçosa mulher você. E mulher? Você só vê o branco do zóio dela mexendo. Ei, que preguiçosa você. Chega e encolhe as patas pra dormir, gente. É muito gostosinho, ó. A pata encolhida. A patinha dela encolhidinha. Bem encolhidinha. É. Vocal? Ai, você, né, mulher? Vamos limpar seu canto? Vamos. A bagunça que ela faz com as vasilhas dela. Isso é, ela joga pra cima. Arruma um estresse danado com as coisas dela. Bora limpar o seu lugar? Hein? Pôr água. Bora, bora. Ô, gente, vocês não reparam, não? Tô chinando o marido. Já pegou o meu. Fresquinha aqui hoje, parece que vai chover. Eu acho que vai chover. Né, memoras? Agora o vizinho dá como da Rafa. Enquanto eu não. O problema é que ela faz uma bagunça, morde as coisas. Né, mulher? Você é terrível, hein? Ô, pulseira. Ah, não, se bem que você não pode esconder a cama mais, não. Só arregar pro cantinho que já dá. Só afastar pro cantinho que já dá. É. Sure, everything makes total sense when you're near.
told you I could never let you go. I am not so sure you believe me. But if I mean to show you, I will never let you go. No. Gente, aqui na cozinha é meio escuro, então sempre eu coloco uma luz aqui. Então, se tiver muito claro na cara, vocês relevem. Vou fazer um arrozinho pra adiantar pra amanhã, porque amanhã vai ser corrido, né? Na hora que eu chegar pro almoço, aí que eu vou fazer? Eu vou deixar na primeira água, bem certinho. Tem uma abóbora ali, inclusive já tá picada, mas eu não sei se eu faço ela, se eu não faço. Vou conversar com ela aqui, certinho, que a gente faz. E é isso, bora. Bora lavar um arroz pra gente comer um pouquinho, pra não poder refogar ele, pra adiantar pra amanhã. At me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. Gente, eu tava com essa abóbora outro dia na geladeira e eu tava vendo a hora de perder ela, sabe? Porque tava na casca e tudo. Aí eu falei, não, vou tirar ela e vou picar e pôr nas vasilhinhas. E aí, quando o marido gosta muito de abóbora de legume, né? Já até contei pra vocês que ele gosta muito de legume cozido. E ele coloca os temperinhos, que é esse temperinho de especiaria, inclusive ele até acabou, mas quando não tem temperinho, ele tempera do jeito dele, bota sozinho um azeite e come, ele ama assim. A abóbora, ele até gosta dela refogadinha, sabe quando eu faço refogadinha? Só que hoje ele pediu pra fazer ela só cozida na água mesmo, porque ele gosta bastante. Igual eu cozinho cenoura, chuchu, aí a abóbora também ele gosta. Eu vou colocar essa abóbora pra cozinhar, e pra ficar guardadinha, né? Pra ele comer e aquele esquema, só cozida na água, porque ele pediu assim hoje. Então bora lá, antes que vocês falam, refoga, refogadinho é gostoso. Eu também gosto, ele também gosta, mas hoje ele quer assim, aí eu vou fazer. Aí eu vou deixar ela cozinhar, mas não cozinhar muito pra ficar a ponto de derreter, sabe? Ela fica só cozida assim, mas sem chegar a dar ponto de derreter. Tô esperando o arroz dar uma escorridinha, já fui fazendo as coisas, já fui lavando as vasilhas, ó. Fui deixando tudo limpinho. Aí o arroz tá aqui escorrendo pra mim refogar ele. Eu gosto de refogar ele quando ele tá bem sequinho, sabe? Sem tá pingando água. Eu vou deixar mais um pouquinho. Mas a abóbora já tá aqui, ó. E a abóbora cozinha muito rapidinho. Daí eu vou lavar isso aqui também e deixar as coisas adiantadas por aqui hoje. Gente, bora aqui pro meu arroz. Tô fazendo uma quantidade um pouquinho a mais, sabe, de arroz. Porque eu quero deixar guardado. Na primeira água, porque vai ficar mais prático pra mim chegar. E o arroz já tá na primeira água. E aí eu só terminar de fazer ele. E a gente comeu uma comida mais novinha, não ficar requentando demais, sabe? Mas vou deixar ele na primeira água e vou colocando nas vasilhinhas. Acho que vai ficar mais fácil pra mim fazer assim. Eu tô fazendo essa quantidade aqui. E a abóbora já tá quase boa. Deixa cair a água dentro da gordura mesmo. I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I... Gente, vou colocar minha vasilhinha com tampa, ó. Mas que cheirinho bom. O cheirinho da abóbora cozida. Cheirinho gostoso, cheirinho de doce de abóbora, porque não tem tempero, né? Aí tem que ter cheirinho de doce de abóbora. Eu coloco aqui na vasilhinha bem certinho. E pronto. A gente tá precisando de um sacolão, sabe? Pra legume. Esse daqui é o último que a gente tava tendo ali na geladeira. Agora já não tem mais. E
Ó, a gente já desliguei meu arroz, tá prontinho. Deixei ele só na primeira água e nós jantamos miojo, eu e a Rafa. E o papai, olha que bonita a comida dele. A abóbora dele, que eu falei com vocês que ele gosta. E ele tempera, tá vendo? Que aqueles temperinhos... Como é que chama, amor? Especiaria? É, olha lá, ó. E a comida dele até que fica bonita. É o único comendo saudável aqui. Ele tempera com esses temperinhos aqui, ó. Deixa eu mostrar. Tá até acabando já os temperos. Então, no fim, a gente tem que comprar. Esse daí, né? Qual foi que você usou? Esse aí. Esse aqui? De feijão, né? Ah, ó. Aí ele joga esse trequinho aqui por cima e come. Feliz. E aí que nós já jantamos. Hoje foi miojinho velho de guerra mesmo. Eu e a Fafa tá aqui fazendo para casa. Oi, gata. A gata tá aqui fazendo para casa, cuidando, né, gata? Do para casa, de estudar, acertando tudo. Não sei. Não sei? Não sei. Mulher de Deus. Ela tá fazendo para casa. Eu vou organizar minha bolsa pra me levar pro serviço amanhã. Vou organizar um lanchinho, um negócio assim. Eu quero até comprar mais uma garrafinha da Aqua Fit, que é aquela ali, ó. Porque ela é térmica, né? Tanto pra coisa gelada quanto pra coisa quente. Daí eu tô pedindo lá no site mais uma. Porque quando eu vou deixar separadinho assim pra levar suco, alguma coisa assim, sabe? E como mantém geladinho, né? Aí eu boto um suquinho. Se for fazer frio, eu boto um leitinho com toddy quentinho. E aí na hora que eu for comer, vai tá quentinho. E a minha irmã falou assim que entre 9 e 10 horas eles deixam a gente fazer um lanche pra poder levar alguma coisa, porque eles não dão esse lanche, né? Que eles pagam VR, já incluindo isso. Aí eu vou ver o que eu vou levar. Vou levar um suquinho, uma garrafinha, um negócio assim. E organizar minha bolsa, né? Daqui a pouco chegar lá, vão me dar um armário. Arrumar meu cadeado, meu antigo cadeado, que eu acho que tá aqui. Ó. Não, tá aqui não. Tô procurando, tá vendo? Procurar meu cadeado, ajeitar minha bolsa. Acho que por enquanto vou levar essa bolsinha pequenininha aqui, ó. Porque amanhã vai ser mais só uma blusa de frio mesmo. Uma blusa de frio, uma sombrinha, né, que é importante. E é pertinho de casa, o marido vai me levar. E eu acho que de tarde, na hora de vir embora, eu vou vir a pé. Mas é tão rapidinho, porque vai ser o horário dele estar buscando a Rafa na escola. Então não tem como buscar no azul. Mas eu ainda chego aqui primeiro do que eles, porque é muito pertinho de casa, muito pertinho mesmo. Vão ter 2 horas de almoço, então vou poder vir em casa almoçada, almoçar a Rafa, organizar ela pra ir pra escola, ajudar ela. Que é a Rafa, minha filha. Tem que ajudar a pegar no pé dela, que senão não vai, não. Daí vou organizar minha bolsa, botar uma blusinha de frio, uma sombrinha e um lanchinho. E é isso. Né, gata? E eu tenho que levar também amanhã, gente, um papel, que é um direcionamento que o pessoal me deu, né, pra diretora saber que eu sou uma acompanhante. E uma folha de ponto. Mas aqui, ó, já deixei minha bolsinha aqui. Já vou pegar uma blusinha de frio. Provavelmente eu vou sair de casa vestida de blusa de frio, porque tá meio frio ontem, hoje. E é isso. Ai, gente, tô animada, sabe? Tô muito, muito, muito animada. Tô muito feliz. E eu acho, eu tava de início, eu tava bem apreensiva, assim, meio com medo, meio desanimada, porque eu queria mesmo ela ficar em casa. Mas agora eu já consigo estar mais animadinha, mais feliz, sabe? E é isso, tô ansiosa pela manhã. Bom, eu vou aproveitar pra ir ficando aqui. Esse vídeo por aqui deve ter ficado pequenininho. Porém, espero que vocês tenham gostado mesmo assim, tá bom? Não esquece de deixar like pra mim, de se inscrever aqui abaixo se você for novo. Se acabou de chegar, seja muito bem-vindo. Um beijo grande, fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, fui!